Se liga nesse recado importante. Você quer um projeto oficial para seu filho? Então venha fazer parte do Mundo do Boca. A Escola de Futebol Boca Juniors está com matrículas abertas a partir de 4 anos de idade, com masculino e feminino. Essa é a escola de futebol mais conceituada da América do Sul e com uma grande promoção. Venha fazer 2 aulas gratuitas. Escola de Futebol Boca Juniors, Avenida Presidente Kennedy 241, Jardim Helena Maria, Guarujá. Telefone 3387-5947. Viver é ter consciência de que os dias passam muito rápido e não voltam atrás. Dependendo de como você encara a vida, o tempo pode ser seu maior aliado ou seu maior carrasco. Traga o tempo para o seu lado. Viva o máximo de cada dia, agradeça cada minuto, aproveite cada segundo e esteja preparado para quando o tempo resolver voar. Faça um plano de assistência familiar Ozan e viva o melhor do seu tempo. Tela Flor Camisetas Promocionais. Há mais de 40 anos no mercado, fabricando peças de vestuário personalizados e de alta qualidade. São diversos segmentos, como promocional, comercial, serviços, além de toda a linha esportiva, escolar e uniformes para hospitais. A Tela Flor conta com uma grande infraestrutura pronta para lhe atender. Tela Flor Camisetas Promocionais. Rua Campos Melo, 43, Vila Nova, Santos, São Paulo. Faça já seu orçamento ou solicite uma visita. Churrascaria ou Costelão, aberta de segunda a domingo das 11h30 à meia-noite. Venha saborear o delicioso espeto a costelão, bife de chouriço argentino, frango grelhado, meca na brasa, costelinha de porco e muito mais. Churrascaria ou Costelão, Disque Churrasco, 3232-2579 e 3222-8484. Churrascaria ou Costelão, Avenida Senador Pinheiro Machado, número 129. Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade. Alô, nação santista, o radar está no ar. Alô, alô, amigo esportista, nosso show vai começar. Alô, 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 nação santista, o radar está no ar. Alô, alô, amigo esportista, nosso show vai começar. Olha, eu digo que é, é na baixada o campeão. Alô, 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 nação santista, tradição é tradição, não há distância que nos separe. Radar Esportivo. Os bons tempos estão de volta no rádio e na TV. Alô, alô, nação santista, não há distância que nos separe. Tradição é tradição, os bons tempos estão de volta. Estamos chegando nesta quinta-feira, dia 9 de junho de 2016, para poder falar da segunda rodada da Copa América Centenário dos Estados Unidos. E o Brasil voltou a ser Brasil. 7-1 contra o Haiti. E, na verdade, Gabriel Barbosa e Lucas Lima representaram bem o time da Vila Belmiro, marcando gols no segundo tempo. Vamos falar, inclusive, de que o Santos Futebol Clube está preocupado, né, com o assédio em cima do Gabigol e vai tentar, inclusive, renovar o seu contrato, dando aí um aumento para que realmente possa valer os 40% dos direitos federativos que tem o time da Vila Belmiro. O empresário Juan Figuer já disse que, além da proposta do clube da Alemanha, ele mesmo tem condições de poder comprar realmente uma grande parte aí do Gabriel Barbosa. O Radar Esportivo também estará abordando assuntos importantes do futebol nacional. O Fred trocando realmente o Fluminense por um clube de Minas Gerais. E o tricampeão da Baixada entrando em campo para falar de uma modalidade que está sendo praticada na nossa região. Estou recebendo aqui o professor Marcel, ele que já esteve conosco no Radar Esportivo. Vamos falar do Soccer Fit, que é realmente um treinamento que envolve o futebol com condicionamento físico e vale para todas as idades. Bem como também, hora e vez da Associação Atlética dos Portuários de Santos, o clube da família santista, de volta aqui, grande amigo, grande irmão, presidente Leonardo Berrinche, hoje de visual completamente mudado, alterado, tá certo? Aprovado pela dona Suzete, e o Leonardo vai com certeza abordar muitos assuntos ligados aos portuários. A presença de Marcelino Silva, o nosso plantão esportivo, e o companheiro Pedro Macedo, a voz da experiência, vai opinar, comentar muitos assuntos ligados ao futebol nacional e internacional. Para a nossa tristeza que viemos do rádio, já se vão 25 anos, não tem uma emissora de rádio do Brasil
acompanhando a seleção brasileira na Copa América. É uma tristeza para todos nós e vamos abordar esse assunto também, muito importante. Grandes profissionais do rádio da capital estão sendo demitidos, essa é a grande verdade, o próprio Luiz Carlos Quartarolo, há muitos anos pela Jovem Pan. Enfim, vamos abordar esse assunto com muita propriedade. E a partir de agora, você é que está convidado para poder interagir com a enquete do Radar Esportivo. Bota na tela, a enquete vem em encontro da Copa América nos Estados Unidos. Na sua opinião, qual a seleção favorita para conquistar realmente esta competição? Mande seu e-mail, programa@radaresportivo.com.br e também pelo telefone 3014-2341. O torcedor concorre todas as sextas a vários prêmios aqui no Tricampeão da Baixada. Primeiro, vamos sortear um par de convites para o Memorial das Conquistas. Você vai ter aí um monitoramento de funcionários, vai conhecer o vestiário do Santos, vai entrar no gramado. Um presente muito bacana para você realmente conferir aí o templo sagrado do futebol mundial com o Memorial das Conquistas. Além do relógio de parede, um presente da nossa equipe, o relógio do Radar Esportivo e ainda o fone do tricampeão da Baixada, o fone estéreo, para você acompanhar todos os jogos pela Rádio Guarujá no AM1550, não só as transmissões esportivas, bem como também todas as nossas programações, diariamente das 17h30 às 19h, no AM1550. Estamos ao vivo pela TV Com, canal 11 Net Santos, São Vicente, Praia Grande, também para todo o Brasil, todo o planeta, via internet, pelos sites www.tvcomsantos.com e pelo nosso site com acesso ilimitado, tanto pela TV como pela rádio, no www.radaresportivo.com.br. Aproveito para você curtir a fanpage do Radar Esportivo e acompanhar também todos os programas da TV Com, tá certo? Em qualquer horário, em qualquer lugar do mundo. Estamos de volta aqui com mais um convidado que já marcou presença. Aliás, tinha feito uma pré-temporada em cima do Gabriel Barbosa, falei do Gabigol, que ontem foi para as redes mais uma vez, defendendo a seleção brasileira. Estou recebendo o professor Marcel, que vem fazendo um grande trabalho ao lado do Felipe Gongola, né? O Gongola já também vai bater um papo conosco, para poder falar sobre justamente uma modalidade que é a Soccer Fit. É uma opção divertida, né? Com atividade física para os amantes do futebol. Marcel, obrigado pela presença. Tudo bem, meu irmão? Boa tarde, gente. Obrigado mais uma vez pelo convite. E agradeço vocês mais uma vez a presença aqui no Radar Esportivo. E essa modalidade aí está fazendo aí alguns jogadores chegar à seleção brasileira, né? Não, ela veio, né, dessa ideia, né, dos trabalhos que a gente desenvolve em particular com os jogadores e as pessoas que, no caso, fazem parte do estúdio, né, do outro departamento de qualidade de vida, olhavam eles todos os dias treinando, pediam algo similar que eles gostariam de fazer de uma forma, de um lado externo, né, não ficar trancados fazendo exercício assim, já que o trabalho já é muito estressante. E a gente pensou em adaptar um projeto igual, né, mas voltado para a qualidade de vida. E foi da onde a gente veio a lançar agora em janeiro, junto em parceria com o Clube da Bola, essa modalidade. Bom, pouco mais de 6 meses, essa modalidade está sendo colocada em prática na Baixada Santista e daqui a pouquinho vamos falar dos benefícios, né, e outros assuntos importantes, portanto, do Soccer Fit. Leonardo Berris, presidente dos Portuários, de visual novo, homem entrando no segundo semestre e falando um pouco também do Clube da Família Santista. É bom rever o amigo. Tudo bem, Léo? Tudo bem, Paulo. Amigos, companheiros, obrigado novamente pelo convite, estar aqui presente no Radar Esportivo. Já batizaram você a produção aí, artista renomado. O cara não tem o que fazer, eu acho, Paulo. O cara não tem o que fazer e fica colocando apelido, né? Mas tá bom, deixa pra lá. Como é que tá os portuários? Tudo na paz, graças a Deus, inovando cada dia. Infelizmente, passando por uma enxurrada de processos judiciais aí, devido ao fato daquele cancelamento do show do Gustavo Lima, com aquele aventureiro que nos procurou dentro do clube. Quero até agradecer ao Jorge Leão, que está nos apoiando bastante aí, o nosso advogado. E é todo dia, né? Então, mas passando essa nuvem negra aí, o clube está caminhando sempre para melhor, né, Paulo? Aliás, é importante até a prestação de serviço. Nós já tínhamos até abordado naquela oportunidade que quando um empresário vem trazer um artista nos portuários, e também assim em outros clubes da Baixada, há uma terceirização. É bom deixar claro isso, que os portuários, no caso, ele acaba fazendo a locação para que o empresário possa justamente trazer o artista, correto? Isso mesmo, Paulo. Infelizmente, não temos o dinheiro suficiente para trazer um grande artista e proporcionar a gratuidade para os nossos sócios. Então, nós não conseguimos trazer. Então, nós locamos
a entidade em si, né? O ginásio social, para que ele possa fazer um evento e dar a gratuidade para o nosso associado no clube. Aí, de repente, as pessoas que vão não entendem. Ah, os portuários é que fez o show. Mas, realmente, o empresário acaba assinando um contrato com várias cláusulas, inclusive até com cláusulas que até a segurança fica a critério do próprio empresário, não? Sim, nós exigimos o certificado da Polícia Federal, exigimos todos os seguranças sejam credenciados e tenham os cursos preparatórios dentro do clube, onde é averiguado e, posteriormente, sim, fecha-se com aquela segurança e ambulância e outros afins, tanto portaria, são todos terceirizados do empresário, não do clube. Mas, infelizmente, a lei abrange o clube, é o clube portuário que está em evidência, né, nesse momento, e não o empresário que ninguém sabe, né? Bom, vamos abordar outros assuntos importantes também ligados aos portuários. Marcelino Silva, o Plantão Esportivo, com detalhes e informações do atacante Fred. Ele volta a defender o futebol de Minas Gerais. E uma coisa típica, ele começou no América Mineiro, passou pelo Cruzeiro e agora o Atlético Mineiro vai ficar com o Fred. O Fluminense emprestou até o final da temporada. É uma façanha legal para o Fred, não? Vai encontrar o Robinho de volta? Isso aí, capitão Paulo Alberto. Forte abraço a você, aos fãs do Radar Esportivo e aos nossos convidados aqui hoje no estúdio. Isso aí, chegou a hora do adeus do Fred ao time das Laranjeiras, capitão. Foram 7 anos e 3 meses vestindo a camisa 9 de titular absoluto do Fluminense Futebol Clube, mas parece que agora há um alívio ao caixa do clube, há um desgaste de ambos os lados, tanto o atleta como a instituição Fluminense estão desgastados com essa relação, e a própria liderança do Fred junto ao elenco, junto aos funcionários de Laranjeiras, parece que ficou um pouco em dúvida nos últimos meses, principalmente após a chegada do técnico Levir Kupe, que bateu no peito e disse aqui, quem manda sou eu, quem é o responsável pelo trabalho sou eu, ganhando ou perdendo, a bucha sobra sempre para o técnico, então o Levir Kupe assumiu toda a responsabilidade em cima do elenco e parece que o Fred ficou um pouco incomodado com essa liderança dividida ou essa liderança paralela com o técnico Levir Kupe. Recentemente vieram a público os dois e disseram que fizeram as pazes, mas evidentemente fica nítido que a relação entre Levir Kupe e Fred não é das melhores. Bom, falando em futebol, o clube mineiro, né, o clube Atlético Mineiro, acabou contratando o jogador. Como você falou, ele é revelado pelo América, pelo Coelho, foi ídolo da torcida cruzeirense. E agora vamos ver, fechando o seu ciclo no futebol de primeira divisão em Minas Gerais, vestindo a camisa dos três clubes, vamos ver como que ele se sai no Atlético Mineiro. Assim como o Robinho sofrerá muita cobrança, capitão, porque como jogou pelo Cruzeiro, a torcida atleticana vai depositar muita força de vontade, muita raça no Fred, que um jogador acima dos 30 anos, a gente fica na dúvida se tem essa disposição ainda, já que conquistou muitas coisas na carreira. Falando de Fluminense, capitão, foram 288 jogos pelo Fluminense, marcou 172 gols. A negociação vai gerar US$1,5 milhão ao Fluminense, que dá algo em torno de R$5 milhões. Muito bem. Aliás, o Fred será apresentado justamente nesse final de semana no jogo contra o Cruzeiro, seu arqui-inimigo, o Atlético Mineiro, que vai ficar com ataque de peso aí para o Campeonato Brasileiro. Além do Fred recentemente contratado, você tem o Luan, o Carlos, o Prato, Yuri, Cleito e o Robinho, que jogou com o Fred na Seleção Brasileira. Falando um pouco de zagueiros, que azar deu David Braz. Teve um desconforto muscular, vai ficar afastado por 2 semanas e vai desfalcar o Santos Futebol Clube domingo às 19 horas contra o Santa Cruz, lá em Recife. Já o zagueiro do Palmeiras, o Leandro Almeida, o Verdão acabou assinando um contrato por empréstimo com o Internacional de Porto Alegre, também até o final dessa temporada. O zagueirão do Palmeiras, o Leandro Almeida, recebe R$200 mil por mês. O Inter vai pagar 120 mil e o Palmeiras vai continuar pagando aí parte do salário, os outros R$80 mil. Meu caro Pedro Macedo, a voz da experiência, falando um pouco aí também da seleção brasileira. O Brasil voltou a ser Brasil, venceu ontem o Haiti 7-1. Mas eu gostaria que você também pudesse ter uma opinião, para uma tristeza para todos nós que começamos no rádio e não temos uma emissora de rádio acompanhando a seleção brasileira. Lógico que muitos acabam até fazendo o chamado off-tube, transmitindo com os narradores, comentaristas, com os repórteres em seus estúdios respectivos das emissoras. Isso realmente é uma amostra da situação que passa o rádio brasileiro, não, Pedro? A vida é boa, a felicidade existe. Um grande abraço aos amigos do Radar Esportivo. Eu vou contar para você, para os telespectadores, o seguinte. Ontem eu assisti
dois programas de TV, mas horríveis. Não sei qual foi o pior. E ontem à noite eu dividi. Eu fiquei assistindo um pouquinho esse treino do Brasil com o Haiti. Isso para mim foi um treino, não foi um jogo. Isso aí foi treino. Eu assisti um pouquinho o treino do Brasil e assistia também um pouquinho a oitiva de testemunhas no impeachment da presidente Dilma, que está sendo lá no Senado. Então eu ficava dois, três minutinhos vendo as testemunhas falando. Ontem foi a da acusação. O que estava mais emocionante? Hein? O que estava mais emocionante? Uma pergunta muito difícil. Eu não sei qual foi o pior, se foi o impeachment, a oitiva de testemunhas lá no Senado, ou esse treino do Brasil. Porque o treino do Brasil não foi jogo, foi treino. Isso aí, aliás, eu dei um palpite de 5-0, perdi por 1, porque 7-1 dá 6, então o Brasil ganhou. Repetiu o que já tinha feito nos dois primeiros jogos, foi 4-0 e 6-0, e ontem deu de 7-1 no Haiti. Foi um treinamento. Vamos ver na sequência. A sequência que é importante. Agora, sobre o rádio, Paulo, não é de agora. Não é que foi essa crise brasileira que está fazendo que o rádio está assim. Já de uns tempos para cá, o rádio foi caindo, foi caindo, foi caindo. As igrejas evangélicas andaram tomando o espaço, estão tomando o espaço, estão comprando os espaços no rádio. Principalmente no rádio AM, né, que o futebol foi sempre consagrado na AM. Aliás, eu sou uma pessoa iluminada nesse particular, porque tanto no futebol como no rádio, eu vivi na década de 60, mais precisamente durante 13 anos, de 57 até 70, eu vivi uma época espantosa, espetacular, de verdadeiros monstros. No futebol eu vi Pelé, vi Garrincha, vi Nilton Santos, vi Didi, vi Zagallo, enfim, verdadeiros monstros do futebol. E no rádio também. Pedro Luiz, Fiore Giliotti, Darcy Reis, Enio. As rádios antigamente, Paulo, por exemplo, a Bandeirantes tinha 5, 6 narradores esportivos. Tinha o Fiore, tinha o Enio, tinha o Pedro Luiz, tinha o Flávio Araújo. Tinha uma série. Hoje não. Hoje tem um ou dois só fazendo tubo. Quer dizer, eles ficam no estúdio, vendo a televisão e narrando futebol. Antigamente a gente ia nos estádios. O Santos ia jogar lá em Bauru, a gente ia lá em Bauru. Tinha que ir lá, não tinha esse negócio de televisão. Então a televisão veio, atrapalhou bastante. Agora a internet também. A internet, eu não sei, eu não digo que o rádio acabou, mas o rádio, principalmente o rádio esportivo, vive um momento triste, um momento difícil, e paralelamente a tudo isso, temos um problema também financeiro, né? As emissoras não conseguem mesmo o patrocínio, o país, há quem diga que está parado, né? As fábricas não estão funcionando a todo vapor, ao contrário, estão demitindo os funcionários, a coisa está meio... Nós vivemos de um modo geral... No nosso país, infelizmente, uma situação muito nebulosa. Ninguém sabe o que vai acontecer amanhã. Então, hoje, quando que podia se imaginar que hoje está sendo pedida a prisão do presidente do Senado, do ex-presidente Sarney, do presidente da Câmara dos Deputados, que está afastado, mas ele é o presidente, e tem mais uma série de prisões que estão sendo anunciadas por aí. Do ex-presidente Lula, da ex-presidente Dilma... entre aspas, né? Porque por enquanto ela ainda é presidente e afastada. Então nós vivemos uma situação complicadíssima, viu, Paulinho? Infelizmente, ninguém sabe o dia da manhã. Eu, particularmente, só estou torcendo para que isso aqui não vire uma Venezuela. Porque eu tenho uns parentes meus que moram na Venezuela, eu sei que uma coisa está lá, na Venezuela. Então estou torcendo para que isso não vire uma Venezuela. Estou torcendo, rezando todo dia. E como o Brasil é grande pela própria natureza, está no hino, inclusive, foi felicíssimo quem fez o hino brasileiro, como ele é grande pela sua própria natureza, a esperança é de que a gente vai sair dessa. Pois é, e você fala com propriedade. Realmente, mais de 400 mil portugueses, né, deixaram principalmente a Ilha da Madeira para se instalarem na Venezuela. E hoje, as pessoas que lá viveram, casaram, criaram os filhos, não conseguem vender as suas casas, né, os seus carros, para voltar para o país. Porque não há dinheiro. A morte... Assassinato chega a 60 pessoas por semana, por roubo, por sequestro, por aí fora. Realmente, o Pedro fala com propriedade. Vamos falar um pouco de alegria? Se foi treinamento ou não, o Brasil voltou, pelo menos, a dar uma alegria para toda a nação brasileira. 7-1 contra o Haiti, bota na tela que a centenária é destaque também aqui no Radar Esportivo. E o Dunga acabou colocando em campo o mesmo time que iniciou a partida contra a seleção do Equador, Felipe Coutinho. Acabou marcando aí um bonito gol, logo de cara, de pé direito, um canudo, a bola no canto direito do goleiro do Haiti, abrindo, portanto, o placar onde, em Orlando. Nós tivemos um público pagante de 28 mil,
241 torcedores. E o Jonas acabou dando um toquinho aí tranquilo, né, para que o segundo gol do Brasil, Felipe Coutinho, aos 28 pudesse ampliar o placar. Tivemos o Renato Augusto marcando aí de cabeça aos 35 minutos. Vamos com o Gabriel Barbosa, representando aí o time da Vila Belmiro. Acabou marcando o gol. Aliás, foi o segundo gol do Gabriel Barbosa na seleção brasileira, né? Segundo gol do Gabriel já Barbosa. Já voltou no intervalo no time, né? O Dunga, pelo menos, foi corajoso. Não deixou aqueles famosos 35 do segundo tempo para mexer no time, né? Pois é, mas é importante falar que o e Gabriel... entrou com vontade, o Gabriel. Então, foi o segundo gol dele, ele saindo do banco de reservas. Entrou não confiante. Jogando como titular. Não jogando como titular. Não fez mais porque o Willian esqueceu dele, né? Aí William, começa, né? O Willian não tocava detalhes. Uma bola para ele, né? Não tenha dúvida nenhuma. Bonito gol. Saiu, bateu de canhota. Eu acho que, capitão, se o adversário foi fraco, o jogo serviu para algumas boas impressões, pelo menos. Eu acho que o Gabigol foi a pessoa que melhor tirou proveito desse jogo, viu? Eu acho que ele deu o um sinalzinho de fumaça pro Dunga. E aí o Lucas Lima, de cabeça, que não é muito forte do Lucas Lima, de cabeça, né? Acabou também marcando, deixando dele registrado. Ele que entrou no lugar do Casemiro. Foi, o Lucas Lima entrou pois no lugar do Casemiro. Eu também não entendo o Dunga. Ah, tudo bem, tá ganhando, vamos tirar o volante. Você não entende Dunga? Ninguém entende o Dunga. Quem é o Dunga? Pois é. O Dunga, quem é o Dunga? Aí o Marcelinho. Você tava jogando com três volantes. É amigo do Marcelino. O Marcelinho. Marcou com o Haiti. Gol do Haiti, ó. É, o Marcelinho, amigo. Que o Dunga cansou de chamar na coletiva ontem de Tahiti. Tem que avisar o Dunga que o Tahiti fica lá do outro lado do mundo. E olha, muito longe. O primeiro gol do Haiti contra o Brasil, hein? Pois é. Na história. Na história, primeiro entra gol. Entra pra história. Entra. Uma jogada de linha de fundo. O goleiro rebateu, o Alisson. O Brasil teve aí. Sempre fazendo história. Pois é, entrando para a história mesmo. E aí mais um gol brasileiro. Renato Augusto. Renato Augusto também vivendo. Aliás, está sendo uma grata surpresa. Para uma surpresa, porque o Renato Augusto é bom jogador. É bom jogador. É bom jogador. Desde o tempo do Corinthians mostrou, é bom jogador. É bom jogador mesmo, né? E dando números finais aí, o Felipe Coutinho. O Brasil que volta a campo domingo às 21h30, horário de Brasília, contra a seleção do Peru. Aliás, tivemos ontem, até para aproveitar, o jogo envolvendo o Peru contra o Equador. O Peru vencia 2-0 o Equador e o Equador chegou a empate em 2-2. Foi bom para o Brasil, pelo menos, né? Esse resultado aí, que acaba o Brasil ficando na liderança. Pois é. Os dois se abraçaram, né? Hoje teremos, às 20h30, o Uruguai pegando a Venezuela e às 23h, o México, que está sendo apontado aí do técnico Osório como sério candidato ao título da Copa América, enfrentando a Jamaica. Amanhã termina a segunda rodada, o Chile enfrentando a Bolívia e a Argentina contra a Bolívia. Portanto, é a segunda rodada que termina amanhã. Ô, Paulinho, quando você falou o Brasil voltou a ser Brasil, aí sabe o que eu lembrei? Dos 7-1 da Alemanha. Que você falou, o Brasil voltou a ser Brasil. 7-1. O Pedro, porque o jogo em si, aqui entre nós. Esse Haiti. Qual o destaque do Haiti? Ninguém sabe quem nem Pedro, quem é. Vamos ser sincero. O nome do jogador do vamos Haiti. Vamos ser sincero. Ontem o Negreiros, que foi jogador, esteve aqui. E também os convidados. O próprio Paulinho Kobayashi, na terça-feira, que foi jogador. Eu perguntava o seguinte, Marcelo, Léo, Marcelinho. O Brasil vence tranquilo o Haiti? Você tem que pensar. Duas vezes, para a situação não, que passa. Não, mas sabia, um pouquinho. Sabia foi assim contra o Equador, sabia, Pedro. Sabia que ia ser goleado. Eu falei para você que ia 5-0. Tudo falei bem, antes, você falou 5-0. Até por uma tradição. Né? Mas contra o Equador, você viu que a situação complicou. E contra o Peru também. Não vai ser tão fácil. Pois é, então hoje, 7-1. Uma Copa América que a Honduras ganhou no Brasil. Acho que antigamente nós falaríamos aqui o seguinte: qual vai ser o placar para Brasil e Haiti? E ontem, hoje não é só a gente, não. Todo mundo está perguntando o seguinte. E aí, dá para vencer o Haiti? Como é que o Brasil pretende vencer o Haiti? Tem que jogar realmente no ataque, 4-4-2, 4-3-1? Quer dizer, antigamente não era isso, Marcelo. Isso é verdade. Antigamente a gente tinha um potencial muito grande até na condição física, né? Hoje a gente vê que pouco tempo juntos, jogadores, pouco tempo também para treinar juntos, né? Cada time também treina de uma forma onde eles compõem, e isso fica muito difícil até para eles se acostumarem, né? Que nem o Léo citou que o Willian, né, que não tocava muita bola pro Gabriel. O Gabriel é um finalizador. Se a bola não chegar nele, ele vai o quê? Abaixar a cabeça, pegar a bola e correr? Não tocou uma vez. Então tem que ter uma comunicação, tem que ter um tempo maior de treinamento e também tem que ter um comando maior, né? Agora, Marcelo, você como educador físico,
A questão técnica de um Haiti, uma Honduras, um próprio Equador, que evoluiu muito, é líder da eliminatória, a parte técnica está um pouquinho até em segundo plano, porque a parte física, quase que todos, no mundo inteiro, os protocolos de treinamento, as metodologias, algumas seleções contratando os profissionais dessa área de educação física de países pioneiros para trabalhar em seus países, acaba dando uma nivelada na questão do condicionamento físico? Hoje nivela bastante. A gente trabalha com alguns jogadores de base, né? A gente analisa condição técnica, condição física, a gente faz um panorama de tipo, o que esse jogador, para uma apresentação, o que chamaria a atenção, né, para ele fazer parte do plantel. A condição física está muito alta, está muito paralela, e a condição técnica está caindo. Porque o que acaba acontecendo? O cara técnico, ele vive muito da parte técnica. A condição física deixa baixo, o cara que tem uma condição física que marca ou que vai fazer um volume de jogo junto com ele, não dá espaço. Então hoje, se você vê bem, o Brasil sempre foi... Individuais as peças. Total. Hoje a gente não consegue jogar com a condição física. Em cima disso, eu vou perguntar para você, vendo o jogo de ontem, quem estava melhor fisicamente, o Haiti ou o Brasil? Durante os 90 minutos, quer dizer, durante os 90 minutos. O Haiti não parou de correr, né, gente? Isso aí foi fato. É falta técnica, né? Falta técnica. Eu fiz a pergunta pelo seguinte, eu estava pensando, se o Haiti tivesse a técnica que o brasileiro tem, o Haiti ganharia o jogo ontem. Porque fisicamente, na minha opinião, eu não sou especialista em física, mas em educação física, mas eu fisicamente o Haiti foi fantástico, na minha opinião. E hoje, se você vê bem, né, o mercado do futebol mundial, eles querem muitos brasileiros compondo os times, né? Aí a gente vê pela Alemanha, pela Itália, por que também esses jogadores não rodam tanto que nem o nosso, que é muito procurado? Então a gente tem o diferencial, a gente tem a técnica, mas infelizmente a condição física a gente fica para trás. Quantos jogadores saiam daqui e tem que fazer uma intertemporada para tentar jogar e se enquadrar no time? A gente não vai precisar citar nomes, que acredito que é antiético, mas quantos jogadores levam preparadores daqui particulares para acontecer isso? Alguma coisa está de errado. Então o que a gente analisa é que a condição física é muito alta e a gente não está acompanhando, versus também a inteligência tática que eles conseguiram engolir a gente, né? Bom, vamos para o intervalo, gente. Na volta vamos falar muito mais aí de futebol e também falar um pouco dos portuários com relação às propostas, né, da construção do estádio. Ontem tivemos aqui com o Rogério Conde, representando a Portuguesa Santista, e vamos ouvir o portuário em que pé está essa situação do projeto do estádio